Olá, família! Olá, bebês! Como vocês estão? Chegamos à nossa última semana de atividades e essa semana nós escolhemos um tema típico para trabalhar a regionalidade com os nossos bebês e a cultura também. Então, essa semana toda trabalharemos sobre o tema Festa Junina. E a atividade de hoje nós iremos desenvolver a coordenação motora dos nossos bebês. E ela se chama Pula Fogueira. Então vocês irão pegar uma almofada ou até mesmo uma manta. E os bebês que ainda não engatinham, vocês vão estimular que eles passem por cima dessa almofada. Já os bebês que estão engatinhando, vocês irão incentivar chamando para que eles pulem a almofada, como seria a fogueira. E para os bebês que já andam, eles irão pular a almofada, assim como a tia Mari vai demonstrar. Eu espero que os bebês gostem dessa atividade e vocês também. Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, io. Um grande beijo, meus amores. Até mais!